Fala a todos os nossos ouvintes, sejam bem-vindos, muito boa noite. Ei, não tá esquecendo nada, não? Oh, meu Deus, o que vocês estão fazendo aqui? Ah, você não sabe que dia é hoje, não? Ah, eu já tinha até esquecido disso, tava já crente que eu tava livre de vocês já. Ah, não fala assim da gente, pô, as crianças gostam da gente. Eu não creio muito nisso, não, que as crianças gostem de vocês, mas... Vamos lá, vai, o que vocês vieram fazer aqui? Ué, você esqueceu o que a gente veio fazer aqui? Hoje é a nossa vez. Tá, ó, vocês vão se livrar hoje de qualquer tipo de dor de cabeça, porque eu tô feliz hoje, tá? Então, a única coisa que eu peço pra vocês é não quebrem nada, tá? Da última vez que vocês participaram aqui, o estúdio ficou uma sujeira. Ah, ficou nada, pô. Você sabe como é que é a gente. Justamente por isso que eu sei como são vocês, eu quero que fique tudo arrumado. Pode deixar, então. Vamos deixar tudo arrumado. Bandeirada. Apresentação, Rodrigo Vilela. Para todos os humanos que estão ouvindo esse programa, porque Esquilo não acessa o YouTube ainda, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o Esquilo do Rodrigo e nós estamos começando o episódio 336 do Bandeirada, hoje em homenagem ao Dia das Crianças. Bandeirada! Que legal! É muito legal quando você interage com eles e vai ser muito legal quando você interagir com a gente também. O Rodrigo acha que a gente não decorou os textos? Deixa ele com a gente. Nossos contatos estão mais do que decorados. facebook.com/bandeirada, twitter@pgmbandeirada, instagram@programabandeirada, no YouTube, youtube.com/bandeirada, nosso feed, is.gd/rssbandeirada. Pode ouvir a gente pelo Spotify, pelo Deezer, pelo Apple Music, pelo Google Podcasts, procurando por Programa Bandeirada. Quer dizer, você vai ouvir eles, né? A gente só vai ouvir hoje só. Pra você da Rádio Show de Esporte, pra você da Rádio Sportsnet, não se espantem, nós vamos mandar aqui, a gente manda no pedaço hoje. O programa é nosso, o estúdio é nosso e pode trazer as nozes pra gente comer. Mas você pode ouvir o programa também pelo Radiosnet, que funciona tanto para Android e para iPhone. Vamos chamar os nossos outros esquilos que estão invadindo aqui o nosso estúdio. Eric, boa noite pra você. Toma aqui uma nozes e destaque inicial. Toma uma nozes é legal, sabe? A pessoa não sabe falar, mas tudo bem. Vamos começar a pagar. Esquilo corintiano, quer que faça o quê? Ok, né? Podia ser pior, podia ser flamenguista. Pelo menos eu sou o único esquilo flamenguista que não tem ficha criminal na polícia. Ainda. Pessoas que estão ouvindo aqui o nosso programa, sejam muito bem-vindos. Destaque inicial, claro. Luizinho do 44, você é ridículo! Muito ridículo. Carlos Martins... Também vou falar o nome do seu dono. Boa noite pra você. Pega uma nós aqui. Agora eu falei certo. E destaque inicial. Aê! Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Erika. Só pra avisar, já tranquei a porta pra aqueles três malas sem alça não adentrar aqui, que hoje o negócio é nosso. E terminou mais uma etapa da NASCAR. O funil tá só diminuindo. Cryo Bush. E outra coisa, os palpites dos nossos humanos de estimação ainda estão vivos. Dois deles, pelo menos. Com exceção do meu humano, né? Meu humano vez ou outra quer ganhar sozinho. Aí tem que se ferrar, né? Com todo respeito. Só o seguinte, humanos que estiverem ouvindo o programa, não adianta mandar palpite pra gente agora não, que a gente vai pegar e vai jogar na lata do lixo, tá? Era pra ter mandado antes de começar os playoffs, agora é barbada. É. Quer dizer, quase barbada, né? A gente vai falar bastante disso, mas... cidadão da produção, baixa o som aí um pouquinho, que a gente vai ter que começar o programa falando de morte, infelizmente, né? Mais uma humana que adorava o que fazia, infelizmente deixa este plano... Foi a Laura Salvo, que é copiloto espanhola de 21 anos, morrendo esse sábado após um grave acidente durante uma prova do Rally Vidreiro 2020, sexta prova do Campeonato Português de Rally. Em setembro, ela e o piloto dela, né, o Miquel Sotias, haviam vencido o Rally de Chichona na Espanha. De acordo com os organizadores do evento, o acidente ocorreu quando o Peugeot, onde Laura estava, saiu da pista. O carro colidiu na traseira de outro veículo e foi praticamente destruído. E, infelizmente, ela veio a óbito ainda no local
de prova. Várias equipes que participavam da competição anunciaram a desistência daquela prova, né, em Portugal, e aí a etapa foi cancelada pela organização em sinal de luto. A Peugeot prestou todas as condolências e se colocou também à disposição da família para o que precisar. Achei muito bacana a atitude da Peugeot. Ah, cara, é aquela, né? A gente sempre fala, né? Os humanos também falam que esporte motor é perigoso, né? Esporte motor é um bagulho sério pra caramba, né? E é um risco que se corre ainda, infelizmente, né? A gente só espera que as pessoas em volta dela fiquem bem, né? Porque ela tá melhor do que a gente agora, e aí espero que eles fiquem bem. Mas enfim. Enfim, né, Carlos? É tenso começar dessa forma. A Laura tinha um futuro totalmente promissor, uma pessoa nova, que tem a idade entre 21 e 22 anos. Cara, tinha um futuro excelente pela frente. Quem sabe até um ERC, que é o europeu de rally. Mas aí eu quis o Deus das pistas levar ela para outro plano. Tipo, ó, seu rally é no outro lugar, minha filha. Vem comigo. É isso aí, fica aqui os pêsames e as condolências do Bandeirada a todos os amigos, todos os envolvidos, todas as partes envolvidas junto com a Laura. Vamos começar o programa então, gente? Você não escutou o sininho? Escutou, vai, né? Vai, criança. Alerta de título, MotoGP. MotoGP. MotoGP tá em Le Mans. Que corrida maluca. Eric Carlos, que corrida maluca. Vitória de Danilo Petrucci. Pera aí, como é que é o negócio? Vitória de Danilo Petrucci. Se empanturra de nozes e não viu a corrida, né? Não, não tô nem... E você perdeu a corrida mais louca da fase da Terra, porque sabe quem terminou em segundo, Eric? Eu tô sabendo, gente, eu tô sabendo. Pois é, É porque vocês são criaturas que não permitem que eu interprete o lance de surpresa. Porque não é todo dia que você vê o Danilo Petrucci ganhando uma corrida. Ainda mais com o adotado chegando em segundo. E com o Pois Pagaró em terceiro. Você sabe qual é a chance disso acontecer em circunstâncias normais? Você sabe qual é a chance? São exatamente as mesmas chances de Rodrigo virar na Vila Palmeirense, de eu virar vascaíno e o Carlos virar... Carlos virar fã. Torcedor do Golden State Warriors. Exatamente. Nunca! Tá entendendo? É mais fácil com o pelão na cara de pau que o Rodrigo apareça com mais cabelo que eu. Vai ser difícil, só se for peruca. Então. Humanos, Danilo Petrucci venceu a prova, segunda vitória dele na carreira e primeira vez na história que uma temporada tem 7 vencedores diferentes. É um bagulho insano, graças a Mark Marquez, Eric. É, claro. Vamos então solicitar que o Mark Marquez quebre a patinha de novo pra poder continuar assim. Olha, é a única solução que eu achei agora. A ideia não é ruim, não, mas falando sério, Carlos. Oi. Carlos, é a primeira vez na temporada que a gente tem um pódio ocupado por 3 pilotos que vão mudar de equipe no ano que vem. Sim, e 2 deles, um mais ou menos chateado, um chateadíssimo e outro feliz pelas mudanças. Ah, com o andamento Danilo das coisas. Danilo Petrucci pela raiva, porque nem começou o campeonato, já mandaram ele embora. Alex Marques, que nem começou, já mandaram pra LCR, porém, contrato até 2022 confirmado. E com moto oficial de fábrica. Sim, e pô, feliz porque vai assumir o lugar junto do Mark. Eu não sei se ele tá tão feliz não, viu? Porque a KTM tá andando tão bem. É, mas pra ano que vem não vai ter mais benesse, né? Ah, mas de repente atinge um nível que nem precisa disso. Que é a intenção deles, né? Vamos aguardar pro ano que vem. Ah, saber, meu dono fala sempre que o Pois Pagaró é um cara tão gente boa que, olha, que se não der certo lá na Honda, se ele bater na porta da KTM, ele volta. É, vamos ver se volta mesmo. Bom, Eric. Fala, tu. Abre o buraco aí na tua árvore e dá uma bisoiada, vê se você acha uma Verick Vinhales por aí. Ninguém viu! Cadê o Vinhales? Não, cadê a Marra, né? E o companheiro dele, então? Não, ele caiu na primeira curva. Não, esse todo mundo viu, caindo na primeira curva. Não, aquilo ali foi...
Aquilo ali foi um troço bizarro pra caramba. Aliás, essa curva Dunlop não se salva nas largadas. Um frio que fez em Le Mans, com os pilotos chegando com tudo pra fazer curva e tendo que frear e fazendo curva pra ir pra chicane Dunlop, é terror, é chão pra uma boa parte dos pilotos. Que corrida pra esquecer da Yamaha, realmente. Fábio Quartararo não fez nada, Franco Morbidelli teve problemas, Rossi caiu, Vinales ninguém sabe, ninguém viu. Denso, né? E o... agora um que fez uma prova digna de aplausos também, Bradley Smith com a Aprilia. Que pecado que ele caiu, viu? Verdade, mas enquanto tava pilotando, tava bem. Tava muito bem, corrida totalmente imprevisível, ele andando em sexto. Outro que tava andando bem até se espatifar no chão, mas esse tem um caso sério com o chão, é o Cal Crutchlow. Anormal. É assim, como eu disse, não é Cal, é Kai, Kai Crutchlow. Kai Crutchlow, exatamente. Down Crutchlow. Nossa. Terrível. Bom, o resto é resto, né, povo? Inclusive as negociações que a gente tá tendo aí da... da próxima temporada? É, porque a gente já tem, né, povo? Já temos confirmado o Francesco Bagnaia subindo pra Ducati. A Ducati sobe, os dois da Pramac sobem pra Ducati. Zarco não ficou a ver navios, ele subiu pra Pramac junto com o Jorge Martin. Como assim subiu pra Pramac? Porque ele tava na Vintia. Ah, tá. Quer dizer, ele está na Vintia, né? A Vintia, entre aspas, é a terceira divisão da Ducati. Então ele vai pegar uma moto de fábrica, vai andar na moto de fábrica da Pramac. A vaga na Vintia tem uma coleção de gente de olho nela. Ela pode parar no Luca Marini, mas existem outros nomes. Enea Bastianini pode estar de olho nessa vaga também. Olha, a lista é grande, viu? Inclusive o Eric Granado. Só que esse com menos força do que no passado, por exemplo. Olha, na MotoGP, oficialmente, restam 3 vagas, né? Oficialmente. Sim. Que seria a vaga da Aprilia junto com o Spargaró. Que ainda vai depender do que vai sair do julgamento do Iannone. Pois é. A vaga da Avintia barra Sponsorama. Vamos dar o nome da equipe. Não, o nome da equipe é Avintia. É. Sponsorama é o patrocinador. Ah, tá. Ok. Aí acontece. A vaga da Avintia tá vaga e a vaga da Avintia tá vaga. Quer ver como é que a pessoa... Sim. Viva, viva Camões. Continue, Eric. E a vaga da LCR junto com a adotada. Sim, porque não se sabe se o Nakagami vai continuar. Tem tudo pra continuar. Tá fazendo uma temporada honesta. Minha moto, meu piloto. E assim a vida anda. Ô, Carlos! Oi! Descobrimos o motivo de muitas chuvas nesses últimos dias. Lá vem porrada. Qual o motivo da... San Luis não caiu! San Luis não caiu, pelo contrário, ele venceu! Milagre! San Luis venceu. Eric? É, eu tô vendo o resto aqui do negócio. Remy Gardner, segundo colocado. Que brilhante prova que ele fez. Agora, que pecado pro Jake Dixon, hein, gente? 3 voltas pro fim, o cara liderando. Vou ganhar a primeira corrida. Os patrões da Petronas estão de olho em mim. Que legal. Cai sozinho. Ai, não. É hoje que eu se consagro. É, se consagrou, só que não. Cara, eu fiquei com muito dó dele. Na boa. Eu fiquei. O meu humano falou a mesma coisa pra mim. Deu muita pena dele chorando. Ele chegando em prantos ao box. Ele não conseguindo nem ficar de pé. E a equipe inteira foi com o celular dizendo que isso acontece, coisas de corrida. Na próxima vai melhor. Pecado. Muito pecado. Total. Mesmo. Moto 3, Celestino Vietti, mais um da VR46, venceu. Tony Arbolino foi o segundo. Albert Arenas, até que enfim, ele não caiu. Ele chegou em terceiro e retoma a liderança do campeonato. Ufa! Né? E pra variar, aquela bagunça toda da Moto 3, que é sempre maneiríssimo. Na Moto Vamos... 3 é um caos. Não, Moto 3, vale a pena mencionar que foram 8 pilotos fechando no bloco principal, separados por 1,6 segundos. Você piscou, passou 8 motos, gente. É quase isso. E 6 motos dentro do mesmo segundo. É um bagulho insano. Pessoas e esquilos também. É que você falou, Moto 3 é que nem aquele tweet lá que eu mandei pra Fox Sports, que ignoraram, né? Moto 3 é assim, você piscou, perdeu 300 detalhes. Exatamente. Moto E foi decisão de título. A taça não foi
para fazer uma piadinha sem graça, né? De você piscou, perdeu detalhes, ou o Matheus Ferrari piscou errado e perdeu o campeonato. Ele estava em busca do bicampeonato e Jordi Torres é quem fez a festa. É o novo campeão da categoria, de forma muito merecida, porque ele foi ultra constante durante a temporada toda. Conseguiu se safar da bagunça que foi a primeira corrida. Teve bandeira vermelha, moto que caiu e ninguém conseguia tirar a moto do caminho. Aí na relargada o Matteo Ferrari caiu. Ao contrário, muito consistente, ao contrário do dono da fábrica de sabonete de talco, né? É, a fábrica de sabonetes, meu dono disse que caiu as ações dele, né, na data de hoje. O pino da granada emperrou. A granada explodiu na mão. Eric Nossa. Granado fez um fim de semana pra esquecer do... Eu mando uma piada bosta, ele vai mandar outra piada mais bosta ainda, meu Deus. Claro, guerra de audiência. É isso aí. Sabe o que é isso, gente? O Eric já tá pensando demais em sair da Moto E. Não deveria. Ele é querido pela 20. Ele vai fazer o que na Moto 2? O lugar dele não é na Moto 2. Fica quieto na Moto E. Faz um gol de graça. O lugar dele é numa provável Moto GP. Até de repente ir correr na Moto GP. É lá, ele sabe andar com Moto 1000. Gente, que fim de semana. Sexto na primeira corrida, muito sacrifício. E na segunda corrida foi atropelado na largada. Coisas de corrida, lógico, não foi culpa de ninguém, foi atropelado. Moisés. Pois é. E a segunda prova teve vitória do Nick Tully. Mike de Mello, 2 pódios, 2 segundos lugares, sensacional. O Tully fez um terceiro e um primeiro. Jordi Torres não precisou de muita coisa na segunda prova, além de um sexto lugar, até porque o Matteo Ferrari foi quinto. Temos um novo campeão na Moto E, Eric Carlos, na opinião de vocês, merecido? É, dadas as circunstâncias, velho, né, e a Moto E é aquela coisa, é bem disputada, né, a Moto E é bem disputada, as duas categorias, então, que duas categorias é da Moto E? Do que eu tô falando, gente, o que tá acontecendo comigo hoje? Tô falando... Teu dono te deu suco de maracujá hoje? Aquela bolinha que ele te deu não era vitamina. Ah, para com isso, não. Cuidado, cuidado. Não, vem de graça, não, cara. É, se for o que eu tô pensando, ele tá limpo desde janeiro, cara. Tá limpo desde janeiro. Ele foi descartar os remédios que achou no armário, aí se achou que era doce. Não pode, cara. Achou que era pastilha garoto. Ah, aquele remédio não tinha gosto de nada. Nossa. Pastilha garoto. E assim, o Jordi Torres mostrou que existe vida feliz fora do Superbike, né? Não, no Superbike ele não foi nada, né, coitado? Exato. Ele viu que não deu certo, apareceu a vaga na Moto E e tentou. E ele já era piloto da Moto 2, né? Sim. Aí foi pro Superbike, fracassou muito, pintou a chance. E, Eric? Fala aí. Sabe quem que festeja? Não sou eu, com certeza. Não, mas é o Cito Pons, que ganha um título depois de sei lá quanto tempo na vida, como dono de equipe. Vamos pesquisar. Enquanto o Eric pesquisa, enquanto ele dá uma bisoiada pra pesquisar resultados, eu passo a classificação das categorias, né? Na Moto GP, Fábio Quartararo tem 115 pontos. Romir, que é outro que deve estar intocado em algum buraco por aí, 105 pontos. André Dovizioso fez uma prova até honesta, 97. E pelo andar da carruagem, são esses três que vão brigar pelo caneco. Na Moto 2, Luca Marini tem 150 pontos. Enea Bastianini, 135. Marco Bezzecchi, 130. Quem para os italianos na Moto 2? Na Moto 3, Albert Arenas volta para a liderança do campeonato com 135 pontos. Que o Ayogura também ninguém sabe, ninguém viu. 129 pontos. Celestino Vietti sobe para terceiro com 119 pontos. Classificação final da Moto E: Jordi Torres, 114 pontos. Matteo Ferrari e Dominique Agueter, 97 pontos. Mike de Mello, 75. O Eric Granado ficou na sétima posição com 53 pontos. A próxima rodada é a primeira em Aragon, que é o Grande Prêmio de Aragon. Alguém quer falar mais alguma coisa de
De moto? Estão falando que talvez o Marx volte nessa etapa. De Aragorn, né? Ah, sei não, viu? Sim. Depois a gente vai falar mais tarde de um outro piloto que estão apressando a volta. Ele quase se lascou esses dias aí. Mas a gente fala um pouquinho. Achou, Eric? Tô procurando aqui. Último título da equipe Pons? Título? É. Título tem da Moto 2 2013 com o Pons Paró. Ok, título. Ótimo. Matamos a charada. Então, desde título. 2013 que ele não ganhava um título. Título? Vitória? O último que ela ganhou. Não, título. Era o título que eu tava procurando. Ah, tá. Eu tava pensando que fosse vitória. Não, é título. Tá bom, então, é título. 2013, com o Pons Paró. Volta a ser campeã em equipe Pons. Agora em 2020, com o Jordi Torres, campeão da Moto E. Girando a chave, hora da gente falar do Mundial de Turismo. WTCR no Eslováquia Ring teve de tudo, Carlos. Sim, meu dono acompanhou e eu acompanhei com ele do lado os highlights. Cara, que coisa louca! Foi uma prova bem tipo daquela região ali do leste europeu. Só umas coisas loucas. Rapaz do céu. Bom, primeira, vamos tentar dar uma resumida. Que é tudo coisa de maluco. Primeira prova, destaque principal não tem como não ser outro, né, Carlos e Eric? O duelo entre os argentinos da Honda, Nestor Girolami e Esteban Guerrieri, que deixou a equipe Munique e a montadora, né, a Honda, furiosos por uma disputa até certo ponto ferrenha, mas olha, particularmente eu adorei a disputa, os dois chegaram vivos no final, continuam na disputa do título, o carro anda bem e, gente, é da corrida. Sim, mas aquela coisa que é disputar, mas não precisa ser tão feio assim, que aí os dois saem da prova e caem no colo do terceiro. Que foi o meio que aconteceu, né? Mas os dois até que chegaram no final. Né? Com a vitória. Sim. Do... Eu daqui a pouco entro em detalhes sobre a vitória do Nathanael Berton. Pera aí. Ele venceu, o Gabriele Tarquini foi o segundo, o Giancarlo Vernai o terceiro. Bom, a Hyundai voltou a correr, né? Ela tinha não corrido em protesto lá em Nürburgring, né, por protestar, porque, tô tratando diferente e tal. Nada que uma reunião não deu resultado, aí o Hyundai tá de volta. Giancarlo Vernai levando o Alfa Romeo pro pódio. Boa! O Vernai já foi campeão do TCR, ele conhece esses carros, Carlos. Não é porque ele tá correndo de Alfa Romeo que ele não sabe o que... Ele já foi campeão do TCR. Desde ano passado... O Ascona mandando bem com a Alfa. A Alfa fez a escolha do Vernai pra... Ascona não, Ascona não, Carlos, Ascona não. Kevin Tchekon. Ascona não teve na Alfa? Não, Ascona foi da Cupra. Ah, confundi, o Tchekon. Tchekon fez bom resultado também, eu confundi nome. Fez outra, meu dono dava umas coisas meio estranhas. Normal. Foi tanta mudança do ano passado pra esse ano que... Sim, o Vernai tá fazendo evoluir o carro, né? Até que enfim, e legal de tudo é que a Mussani botou um outro wildcard pra correr. Só que esse aí eu prefiro deixar pra lá, porque o Luca Felipe, pelo amor de Deus. Eu espero. Cara, que. Luca Felipe e confusão são sinônimos. Eu espero. Falar da confusão no Aurélio, aparece a foto do Luca Felipe. É, fazendo o um sinalzinho e pra variar, tudo ferrado. Eu espero que ele tenha aproveitado desse tempo dele de piloto pra aprender uma nova profissão, porque olha. Simplesmente uma negação. Tá feio. É. Aí veio a segunda corrida e a gente já teve um tabu de 3 anos caindo, Carlos. Verdade, cara. Na hora que eu vi, ficar. O brincalhão mais troll da história do esporte motor. Pelo menos a história recente, né? Porque o Tom Coronel é um palhaço, no bom sentido. E ele venceu a prova. Um coronel, um mito. Primeira vitória dele desde Portugal 2017. Gilles Magnus foi o segundo colocado. Esteban Guerrieri salvou o terceiro lugar numa prova. Essa deu polêmica, essa segunda corrida. Aquele toque do Vernai jogou o Girolami no muro. Ele quase capotou, o carro voou, destruiu o carro praticamente. Que panca que foi, treta, viu? Que cheiro de treta. Não foi. Com essa panca. A vontade da Honda era bater no box da Alfa Romeo. Ela falou, pode emprestar o carro pra gente agora. Chega, ó. Preço pra arrumar é tanto. Paga.
Não duvido, não duvido de chegar uma cartinha no Japão com a cobrança. Ô, Eric. Martelinho de ouro. Martelinho de ouro. Ô, Eric. No circuito misto, qual a probabilidade de um 4-wide dar certo? Misto? É. Depende do misto. O misto, por acaso, ele é... Como é que fala? Ele seria... Sei lá... Uma estrada bem larga. Quase isso. Larga. E tipo, seria um pedaço de muita reta. Muita reta. Aí vai. Não, foi numa curva. Não, no meio de curva, aí não dá não. É isso que aconteceu, lógico. O Atila Tati e o Gabriel Tafini estavam brigando pela vitória, os dois se bateram. Óbvio. Também e aí, vitória que... do Tom Coronel. Por que eu não falei nada no Berton? Falei agora no Coronel. Bom, primeiro que são dois pilotos. Gente boníssima, que mereciam demais uma vitória, merecem demais. Segundo lugar, pela própria Contiu, que ano passado foi muito, assim, muito aquém do que se esperava. Só o Verves se deu bem, o resto foi muito mal. Terceiro, eles estão correndo com o Audi, que não tem suporte oficial mais da Volks. Ainda o Dieselgate, né, Volks? É, vocês não vão se livrar tão cedo desse Dieselgate, vilãs. Dieselgate vai ficar por décadas, pelo menos. Aí a Audi tirou o projeto dela de TCR, mas manteve os carros para as equipes poderem usar. A Continuil tá usando, e mesmo assim eles conseguiram vencer. Bom, terceira corrida, teve um duelo sensacional do Norbert Michelis com o Ivan Miller. Aliás, que fim, se na prova passada a Lincoln Co. deu um show em Nürburgring, nessa, os carros devem ter ficado retidos lá no aeroporto. O Carlos ficou perdido lá em Bratislava. Foi parar em Banská Bystrica, pra qualquer canto desse tipo. Sumiu. Sim, sumiu, porque foi uma prova muito louca. Não fizeram... Muito insana. Não fizeram nada o fim de semana todo. A Link, não sei nem onde foi. Deve ter ficado na China. Foi, tava passeando. Foi, vamos brincar de China, Suécia. Não, mas a prova é na Eslováquia. Ah, não, deixa. Pô, sacanagem. Vamos tomar umas em Bratislava, então. Foram parar em Banská Bystrica, visitar aquele centro histórico maravilhoso deles lá. Pelo menos o Ian Lacha salvou os pontinhos e ele conseguiu manter a liderança do campeonato, vou falar daqui a pouco. Mas nós tivemos mais um piloto que consegue vencer pela terceira montadora diferente, Carlos. Nick Katzberg. Sim, Nick Katzberg, fazendo história. Aí vamos perguntar quais foram as montadoras. E começou com aquela coisa, aquele troço do Vesta. Nossa. Aí depois foi pra Citroën, né? Não, ele foi pra Volvo. Volvo? É, ganhou. Volvo da vida. Ganhou. E agora com Audi. Ganhou de... Audi não, Hyundai. Sim. Ganhou de Lada, ganhou de Volvo, ganhou de Hyundai. O recordista é o Ivan Miller, gente. Ivan Miller já ganhou de Citroën, ele já ganhou de Seat, ele já ganhou de Chevrolet, ele já ganhou de Hyundai e já ganhou de Lincoln Co. O cara ganha tudo. E se aparecer, se a Cherry querer colocar um dos arizos dela, ele entra pra tentar ganhar também, não duvido. Aquele ali é imortal. Classificação da prova. O Katzberg venceu com o Jean Calvernay em segundo, o Alvernay de novo aí, e o Nathanael Berton de novo em terceiro. O campeonato promete para essas três últimas etapas que faltam. E a Erlacha, 112 pontos. Tom Coronel já sobe para segundo com 92. Jean Calvernay com 89. E sabe onde é a próxima prova, Eric? Não sei, deixa eu ver aqui. Uma pistinha muito bacana, onde os pilotos adoram. Hungaroring. Legal, hein? Pra turismo é ótima essa pista. Quero só ver os totó. Ano passado já foi um show de totó. Esse ano promete. Imagina se chover ainda, vixi. Ah, eu não quero nem pensar. Seguinte, vamos pro intervalo, povo. A gente tinha mais assunto pra falar, mas esse assunto vai ficar pro terceiro bloco. Porque não vai afetar muito. Eu vou lá buscar bolinha de queijo. Beleza. Começa gordice. Começa gordice, lógico. Momento gordurito. Humanos, a gente vai pro intervalo, daqui a pouco a gente tá de volta.